Tem muita gente hoje que não tem filho, mas tem cachorro, Com certeza. tem animal doméstico. E cuida do cachorro como se fosse filho, e eu acho que não é uma coisa errada. Eu acho que a pessoa tem que ter mesmo um animal de estimação e cuidar da forma que ela tem de amor ali, porque não deixa de ser um membro da família, né? Com certeza. Eu acho que é uma opção que muitas pessoas têm e tá certo, sim. O animal, ele é um animal que acaba se tornando um membro familiar do tanto que ele é bonzinho, do tanto que ele demonstra de amor, ele acaba conseguindo esse lugar dentro da família por tudo que ele traz de felicidade, de carinho, de companheirismo. Eu acho que ele faz parte, sim, da família hoje em dia.